em Rolim de Moura, aconteceu na comunidade Rainha dos Apóstolos, na linha 184, lá do norte, o curso de auxiliar veterinário. Um curso realizado através da Secretaria Municipal de Agricultura, em parceria com o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o SENAR. Para nós aqui, a gente trouxe esse curso para capacitar os nossos produtores rurais, no caso de higienização, na aplicação de medicamento. Então, eu acredito que foi um curso bem proveitoso para os nossos produtores rurais. E na próxima semana a gente vai ter uma sequência, vai ter um curso de disseminação artificial, justamente para o produtor. Hoje o produtor rural, ele tem que se tecnificar, né? Ele tem que se aprimorar, ele tem que se capacitar. Então a gente fez uma parceria Prefeitura e Senar, né? Onde que a gente está trazendo esses cursos de informações. Foram 3 dias de curso e, na oportunidade, o curso de qualificação atendeu a Associação dos Produtores União e Esperança e contou com a participação dos acadêmicos do curso de Medicina Veterinária do campus da UNIR de Rolim de Moura. São 15 alunos, né, por curso, é o máximo que se tem. Então, hoje está lotado, né, as 15 vagas foram preenchidas. E a gente fica muito feliz, né, que os produtores aprenderam muito, né? E isso eles vão levar para a propriedade deles e lá eles vão disseminar para os filhos, né, para o capataz que trabalha, né? Então vai ser de grande valia no uso na propriedade. O objetivo da capacitação é valorizar os produtores e auxiliar no aumento da produção de suas lavouras ou pecuária, já que a zona rural do município tem produção bastante diversificada. Essa semana tivemos 2 cursos em parceria entre a Secretaria Municipal de Agricultura, Prefeitura Municipal e o SENAR. Nós estamos aqui na linha 184, no encerramento do curso em técnicas e veterinárias. Um curso importante no aprendizado do produtor, né, para trabalhar na sua propriedade, no manejo, no trato com os animais, né? Então, a gente reforça, né, as ações da Secretaria Municipal de Agricultura, agradece ao SENAR por ser um parceiro nosso. Na próxima semana vamos ter mais cursos oferecidos aos produtores rurais, importante para o conhecimento, né, dos produtores rurais, das pessoas que trabalham no dia a dia na área rural do nosso município. O curso é com a finalidade de auxiliar os produtores, dando condições para cuidar do bem-estar e da saúde dos animais, aprendendo as técnicas de nutrição, vacinação, entre outras, como explica a médica veterinária Evanelice Esteves. Essa capacitação, ele se chama assim, auxiliar de veterinário e aplicação de medicamento e controle de doenças. Por quê? Porque a gente vê que nas propriedades as pessoas sabem fazer, mas eles fazem de forma errada. Então, assim, o que, que nós fazemos? A gente une o que ele já sabe, a gente aperfeiçoa ele de forma correta, como aplicar medicamento, falar das principais zoonoses, as doenças mais comuns no gado leiteiro, também no gado de corte. Então, a gente vai na propriedade, a gente faz análise de leite para dizer para ele como é que está o índice de mastite na propriedade dele, ensina ele a aplicar o medicamento, porque eles aplicam corretamente, principalmente questão de dose. É muito comum o produtor aplicar doses incorretas. Então é isso que é a nossa função aqui. Os acadêmicos do curso de Medicina Veterinária do campus da UNIR de Rolim de Moura também participaram. E segundo Evanelice, para os acadêmicos é a oportunidade de se capacitar para o mercado de trabalho. Esse curso, ele serve também para aqueles jovens que querem trabalhar em casa veterinária também. Então eles já têm uma boa bagagem quando eles vão ser para a casa veterinária, aqueles jovens que querem atuar na cidade, né? Mas o nosso direcionamento é o produtor rural.